gente. Olá, pessoal. Só hoje nós vamos abrir 12 caixas da Eudora. Chega lá, Eudora, né, Dani? Então vamos. Dani, tá ligeiro, hein? Olha! Ai, gente, perdi pra Dani hoje. Não é, a caixa que tá melhorzinha. Shampoo Reconstrói, gente. E shampoo Nutri Diamond. Opa! Mais Nutri Diamond, condicionador dessa vez. Impression. E Divine Lace, hidratante. Gente, mais Nutri Diamond, condicionador regeneração e condicionador rejuvenesce. Aqui só sedíssima, espelho floral. Regeneração extrema, shampoo e Conde. Conde? Condicionador. Ó, gente, Velvet Cristal, Kiss Me Rosa Marcante Colônia e Renda Hidratante Sedíssima. E mais shampoo rejuvenesce. Aqui, hidratante acetinado Rouge, algodão puro, algodão hidratante puro algodão. Como é que é? É, ó, algodão hidratante puro algodão. É, condicionador pro longo liso e shampoo pro longo liso. Ai, ai, eu adoro as chatas frescuras, gente. Shampoo Regeneração, condicionador Reconstrói, perfume Rouge, máscara Soul, máscara Soul curvíssima, shampoo para longo liso, colônia Divine Lace, hidratante rosa marcante. Aqui, gente, só hidratante sedíssima. Ó, o sedíssima é seda hidratante. Shampoo Revela os Cachos, que tem mais algodão hidratante, algodão, né? 6. E na última caixa. Nossa, a Tina falou! Shampoo Rejuvenesce e Shampoo Nutri Diamond. É isso, gente. Nossa, achei que a Dani ia pegar. Acabou. Então, gente, beijo pra vocês e até o próximo.